pessoal, tudo bem? Aqui é o Gerson Pedro das Plantas. Essas aqui são as sementes, né, da palmeira. Palmeira carpentária combinada. Elas estão caindo a semente, né? E eu tô catando aqui no chão as sementes, tá vendo? Eu já catei 40 sementes aqui. Geralmente, quando eu tô catando semente, sempre eu conto quantas sementes eu faço a colheita no chão, que é para poder ter uma base de quantas sementes eu catei, tá? Então tem 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. 60. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70. 71, 72, 73, 74, 75, 75, 76, 77, 78, 79, 80. 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 128, 129, 130. Então, pessoal, eu conto 130, 130. Eu catei 170 sementes aqui. Olha, pessoal, é porque é o seguinte, ó, eu venho de longe. Da minha casa até aqui, eu tenho um 17 a 18 quilômetros. E de volta, multiplicando isso aí, vai dar de 30 a 34 quilômetros, né? Ou mais, né? Então, eu conto a semente que é para poder ter uma compensação, né, do meu gasto de combustível, né, tempo, né, tudo, né. Então a gente administra bem o tempo da gente dessa forma aqui, né, que aí eu saio catando semente, né, hoje já cato essa daqui, já lavo, já seco, né, e essa daqui, ó, vou ver se eu tiro ela de uma vez agora no próximo sábado, né, no sábado de manhã, domingo cedo, eu vou vir aqui com a vara aqui, eu vou tirar, né, vou tirar as sementes do cacho total aqui de uma vez só, certo? Eu tinha dado um close aqui, ó, pra você ver, ó. É aqui, ó, aí, tá vendo? Isso aqui são as sementes da palmeira carpentária cominata, tá bom? E essa aqui são o pé dela, muito bonito, né? Muito linda essa planta aqui, que ela tá meio abandonada, mas é uma planta muito bonita, entendeu? Então tá aqui, colhendo semente de palmeira carpentária acuminata. Um forte abraço, fique com Deus e que Deus abençoe. Dá um like e se inscreve em nosso canal. Um abraço.